feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns. Hoover up, taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. To be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring. How you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns. Hoover up, taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. Devocional é uma coisa que eu gosto de fazer sempre, porque conhecimento nunca é demais, ainda mais da Bíblia, tipo, melhor ainda. Então, é um hábito que eu gosto de ter, e eu comecei primeiro orando, né, como vocês estão vendo aí no vídeo, e depois eu fui ler, né, pra poder ter um entendimento. Eu gosto de ler bem devagar, no silêncio, por isso que eu prefiro ler na parte da manhã, que geralmente é mais silêncio aqui na minha rua. Nesse dia eu resolvi fazer água com limão. Não é algo que eu faço todos os dias. Quando eu lembro, eu faço. Então nesse dia eu lembrei, então acabei fazendo mesmo. Mas tem muitos benefícios, gente. Não é pra emagrecer, pelo amor de Deus, tá? É, faz bem pra saúde mesmo, então eu resolvi fazer. Nesse dia foi algo bem aleatório, mas enfim. Sempre quando eu lembro, eu faço. Aí eu fui preparar meu café, que eu resolvi fazer um mingau de aveia. Geralmente não gosto de comer coisa doce de manhã assim, mas esse dia foi uma exceção. Explain it.
A intenção era fazer um café da manhã super saudável, mas aí tinha chocolate na geladeira, então eu não resisti. Mas o que vale a intenção, né, gente? É sobre isso, tá tudo bem. Nesse dia tava um solzão, o céu tava lindo, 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 perfeito. Queria a praia, queria, mas enfim. Aí eu também tomei um café, entendeu? Porque o café tava fraco. Mas se eu não beber café de manhã, eu fico o dia todo com dor de cabeça. Gente, nesse dia aí, minha amiga tinha pedido pra eu levar uma encomenda que ela tinha feito há um tempo atrás, porque ela ia se encontrar comigo. Então, eu aproveitei aí e já fui entregar essas coisas pra ela. E foi bem rapidinho, por isso que eu não gravei pra vocês, foi muito rápido. Eu só cheguei, encontrei com ela e depois voltei pra casa, porque eu tinha que ir pro trabalho. Gente, nem falo vocês, né? Primeira vez que eu tô falando aqui no vlog. Mas eu fui levar uma encomenda de uma amiga minha, que a gente encomendou faz tempo. Só que hoje ela falou que tava por aqui, então eu fui entregar rapidinho mesmo. Foi uns 15 minutos. Fui, voltei e, gente, vou mostrar uma coisa a vocês. Que coisinha mais fofa. Ainda vou ter que apertar. Gente, eu saí quando voltei, ela tava assim, gente. Toda encolhidinha. Deitada aqui no tapete, coisa mais fofa. Enfim, hoje aqui tá uma barulheira. Tá tendo obra aqui do lado, então assim. Por isso que eu tô fazendo vídeo mais narrativo. É um vídeo mais narrativo mesmo, porque tem como eu gravar o áudio depois. Mas se você já chegou até aqui, já deixa seu like, se inscreve no canal ainda se você não for inscrito. E é isso. Agora eu acho que vou gravar um tic-teco. E vou fazer alguma coisa aqui de casa. E depois me ajeitar, porque eu trabalho hoje, né? Graças a Deus, sextou. Gente, aqui eu tô em outro dia, tá? Pra mostrar só o que eu fiz depois. Me desculpa o barulho de fundo, mas é porque tá bem movimentado aqui na rua. Mas, enfim, pra quem não sabe, eu moro na rua principal, então tá muito barulho. Quando eu cheguei, eu só fiz essas pulseiras. Na verdade, eu tava tentando ensinar minha irmã a fazer pulseiras. Ó, a diferença da dela, ó, pra que eu fiz. Tipo, tava ensinando ela a fazer, tipo, pontozinho. Porque ele tem que ficar assim, ó, bem justinho, tá vendo? Mas também normal, ela tava aprendendo, mas ela fez ao contrário. Ó. Tá vendo a diferença? Se você não apertar ele na mesma intensidade, ele acaba ficando assim, irregular. Então, ele tem que ficar assim, tipo, você tem que apertar o nó, tipo, na mesma quantidade. Mesma intensidade, senão ele acaba ficando feio, acaba ficando mal acabado. Então, enfim, eu só fiz essas pulseiras mesmo. E quando eu cheguei não fiz mais nada, só fiz essas pulseiras e fui e comecei a editar o vídeo. Mas é isso, gente, meu dia foi um dia meio off, que não foi tão off, porque eu tive que fazer algumas coisas. Então eu não consegui fazer, tipo, ficar sem fazer nada. Então eu tive que adiantar isso aqui, já comecei a colocar aqui, tá vendo, na linha já. E eu tenho que terminar elas essa semana, porque é pra vender. E enfim, é isso, gente. Gente, me desculpa a música de fundo, desculpa a minha cara, é porque, enfim, eu vou terminar essas pulseiras, não sei se eu vou conseguir terminar hoje, porque mais tarde tem reunião. Gente, me desculpa a música de fundo. Enfim, tô estudando agora também, vou começar a estudar. Eu tô sem tempo pra postar na loja, então, assim, tá bem difícil, eu tô tentando conciliar isso tudo, ainda tô meio perdida, mas... mas é isso, gente, esse foi o vídeo. Foi um vlog meio aleatório, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não sei como é que ficou, vou editar agora e terminar de gravar e vou logo editar pra vocês. E vou postar ainda hoje. Então, se vocês estão vendo esse vídeo na terça-feira, acho que é terça hoje? Não, hoje é segunda, então eu vou tentar postar hoje mesmo. Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. E me segue no Instagram também, que lá eu estou bem mais ativa por lá. Tô postando vídeo de rotina, postando reels. Tô tentando ser mais, menos low profile. Mas enfim. É isso. Um beijo e até o próximo vídeo.